através do profeta, declarou Deus: e acontecerá nos últimos dias, diz o Senhor, que derramarei do meu Espírito sobre toda a carne. Vossos filhos e vossas filhas profetizarão, vossos jovens terão visões e sonharão vossos velhos. Até sobre os meus servos e sobre as minhas servas derramarei do meu Espírito naqueles dias e profetizarão. Hoje se cumpre esta palavra. Vivemos dias em que o Espírito Santo de Deus se manifesta em toda parte. O Espírito Santo levanta um povo para Deus, preparando para os dias do fim. Através deste operar do Espírito, vidas são transformadas. O Evangelho é vivido, o Senhor é louvado e a igreja é restaurada. Ó Espírito Santo, venha operar mais neste mundo, levando vidas a conhecer Cristo, levando vidas a viver em Cristo. Prepara um povo que lhe seja fiel e testemunhe seu nome com poder. Conduz o povo do Senhor ao mais completo louvor, à mais pura adoração, em espírito e em verdade. A tua graça nos basta, Senhor. Sei que o seu poder se aperfeiçoa na nossa fraqueza. E da fraqueza nós tiramos força para sobreviver aos ataques, às injúrias, às blasfêmias, às mentiras,
Nas fraquezas, nos nossos erros, nós adquirimos experiência e entendimento. Porque isto é graça. E a graça de Deus se manifestou para nos trazer entendimento e nos ensinar, nos disciplinar, nos corrigir, nos aperfeiçoar, nos ajudando a renunciar às concupiscências mundanas para vivermos neste presente século sóbria, justa e piamente. É verdade, na sobriedade nós adquirimos o equilíbrio, o domínio próprio das nossas ações. E muitas vezes, a maturidade, o entendimento que vem dos nossos próprios erros, a compreensão da Tua vontade e das fraquezas, dos erros, da nossa imaturidade, nós vemos quanto é excelente o Seu amor, a Sua misericórdia e a Sua compaixão para conosco, não querendo que nenhum de nós venhamos nos perder, mas que não, que todos venham se arrepender e se redimir e permanecer na Tua presença em meio a tantas lutas e tribulações, na esperança de sermos o Seu povo, um povo especial, zeloso de boas obras. E hoje eu posso entender que o zelo das boas obras para que sejamos um povo Seu especial só é possível através da piedade, da misericórdia, da fraternidade e da caridade, que é o vínculo da perfeição. Por isso eu te peço, em nome de Jesus, livra a mim e a todos que estão me ouvindo das vaidades, da soberba, do orgulho pessoal. Nos livra, Senhor, da vingança, da cólera, da raiva, da raiz e amargura, dos ressentimentos, das mágoas e tristezas. Que o nosso coração seja purificado na obediência à verdade, para a caridade fraternal não fingida. Que possamos, sim, nos amar ardentemente uns aos outros, com coração puro. Coração puro é um coração movido por piedade, por compaixão, comiseração, por dó, por pena do que sofre, do cansado, do abatido, do oprimido, daquele que não tem quem lhe ajude. Nós sabemos que o Senhor é o consolo dos aflitos, dos cansados, dos abatidos, e o Senhor quer que nós amemos como o Senhor. Hoje eu entendo o mandamento que o Senhor nos deu, amarmos uns aos outros como o Senhor nos amou. O Senhor nos amou estando nós mortos em ofensas e pecados. O Senhor não imputa pecados. O Senhor não mede, não julga, não condena. Então quem ama como o Senhor amou não pode medir, julgar, condenar. Não pode ter raiva, indignação, cólera, vingança. Quem ama como o Senhor amou não pode ter raiz de amargura, ressentimentos, mágoas, tristeza, rancor daqueles que lhe magoam, lhe ofendem, lhe perseguem, caluniam, difamam. Quem ama como o Senhor amou, ama incondicionalmente, sabendo que tem que amar até a morte. E ainda que seja morte de cruz, como Jesus, tem que amar perdoando os seus ofensores, perdoando os seus escarnecedores, injuriadores, blasfemadores. Tem que amar perdoando aquele que já está condenado. E sentir pena, dó, compaixão do condenado, comiseração, e saber que ele está condenado e ele não sabe. E que ele apenas está sendo um instrumento do maligno para nos levar à condenação, através do sofrimento, da injúria, da calúnia, da difamação, até da prisão e da morte. Ele está sendo usado para que em nós haja murmuração,
para que em nós haja a indignação e a raiva e a cólera, porque esse não é o sentimento de Jesus, o sentimento com o qual Ele nos amou e quer que nós aprendamos com Ele. E somente o amor que Jesus nos amou, estando em nós esse amor, é esse amor que nos levará à salvação pela piedade, perdoando os nossos ofensores, os que nos maltratam, magoam e perseguem, e mentem, caluniam, injuriam, nos leva à condenação, nos cárnios, nas injúrias. Então, Senhor, nós queremos aprender a amar. Amar verdadeiramente como o Senhor amou. E principalmente nos amar como o Senhor nos amou. Nós que somos irmãos pela fé. Nós que morremos para o ódio, para a ira, para a raiva, para a cólera. Quando nós recebemos o Seu amor, que é eterno e duradouro para sempre, nós morremos para o ódio, para a vingança, para a avareza, para a soberba. Nós morremos para o amor deste mundo, o amor do interesse, os amores egoístas, os amores sexuais, carnais. Nós nos amamos em espírito, ainda que haja as fraquezas que pode haver, nós temos que salvar o amor espiritual incondicional, nos suportando, nos perdoando, nos corrigindo, nos edificando uns aos outros em amor. Quanto mais que vemos que vai se aproximando o dia do Senhor, nós temos que nos estimar, nos considerar em piedade, misericórdia, compaixão, fraternidade e, sobretudo, nos revestirmos da caridade, que é o vínculo da perfeição, mas também é, meus irmãos, a fortaleza de Deus na nossa vida, a capacidade de sofrer, suportar, esperar, não se irritar, não se sobrebecer, não buscar os seus próprios interesses. Que capacidade espetacular! Como Jesus nos amou, devemos nós amar também os nossos irmãos. E não somente os nossos irmãos, como Jesus disse: amai apenas os que vos amam, que galardão tereis? Não fazem os publicanos também o mesmo? Nós estamos aqui para obedecer Jesus, amar os que nos amam e aborrecer os que não nos amam. Não é amar como Jesus, é amar como o maligno. Porque quando nós amamos como o maligno, nós conservamos em nós um amor só pelos que nos amam e conservamos a ira, a cólera, a indiferença, os maus tratos, o desprezo pelo que nós não amamos. Nós guardamos amargura, ressentimentos, as mágoas, o ódio, o rancor e a lembrança do mal que nos foi feito por aqueles que nós estamos sentindo tudo isso. Então, esse não é o amor de Jesus. Se eu guardo ressentimentos, como eu já disse, profunda tristeza em meu coração, é porque eu não perdoei. E a piedade, ela tudo perdoa, porque ela já sabe que o outro está errando, ela já sabe que o outro está fazendo algo para nos ferir, porque ele está condenado e ele não tem noção do que será essa condenação. Então, amar como Jesus amou é amar piedosamente. E piedosamente amar, sentindo dó, pena, comiseração, misericórdia por aquilo que está destruído e que vai para uma condenação que nem sabe do que se trata. Então, Senhor Jesus, nós precisamos do Seu amor. E eu quero amar como o Senhor amou. Pensar como o Senhor pensou, sentir como o Senhor sentiu, viver como o Senhor viveu e me doar como o Senhor se doou por mim e por todos nós. Eu te peço perdão porque eu não conhecia esse amor.
Eu, ainda que tinha os dons, o conhecimento, a ciência, o dom da profecia, o dom de revelação, discernir todos os espíritos, a fé que transporta montes, e ainda que eu dei toda a minha fortuna, eu não tinha o seu amor. Eu só o conhecia em parte. O Senhor me pediu para tirar Moisés da cadeira. Oh, Senhor, eu preguei tanto. Volte às primeiras obras. Eu lutei tanto. Prego o mistério da piedade. Eu não sabia nem por onde começar, Senhor, de tão impiedoso e perverso que eu era. Malicioso, maldoso, vingativo. Eu não sabia perdoar, cheio de amargura, de ressentimento. E declarei quantas vezes: quem tem com que me pague não me deve nada. Ainda bem que vai haver o Lago de Fogo. O Senhor não tinha dó, pena, comiseração dos condenados. Então eu não tinha o seu amor. Eu não tinha a piedade, que é um grande mistério, que salvou Jesus daquela cruz. Ele foi obediente até a morte, é verdade. Mas ele foi obediente porque ele escolheu o sofrimento. Sofrer com o Pai, as injúrias, blasfêmias, o desprezo. E ainda que amava, que compreendia, que entendia, era desprezado e não fizeram dele causa algum. Mas a piedade estava dentro dele. Ele perdoava, porque ele sabia que aquelas pessoas não entendiam o mal que faziam. Elas eram apenas instrumentos do maligno para ofendê-lo, feri-lo. E tudo que o maligno queria é que ele soltasse uma palavra. Só uma. Uma palavra de indignação, de ódio, raiva, cólera, para poder dizer: você não é igual ao seu pai. Você é igual a mim. Então Jesus, cheio de piedade, movido por comiseração, compaixão, pena, dó, perdoava, perdoava e perdoava, porque o Pai estava com ele. A caridade estava nele. Então ele sabia suportar, sofrer, esperar, não se irritar, não se sobrebecer, não buscar os seus próprios interesses. Ele sabia que não podia sentir inveja do maligno, que parece que está por cima, comandando tudo e todas as coisas, que é um vencedor. Na verdade, o maligno é um ser derrotado, que já sabe o destino que lhe espera. E Jesus também sabia o destino que o esperava com o Pai. E o maligno queria que ele abrisse a boca, murmurasse, blasfemasse. Mas a caridade estava em Jesus. O Pai estava nele. A piedade é o sentimento dele. Em todo o tempo, amando os adversários, orando e intercedendo por eles, sofrendo, mas sentindo pena e dó. Que mistério grande é esse, a piedade? Foi a piedade que morreu naquela cruz? Não. Foi a piedade que se entregou por amor a todos os pecadores, indignos, malfeitores e perversos. E nós somos chamados para amar como Jesus.
e seremos seus amigos se fizermos o que ele nos mandou, amarmos aos outros. Quem ama o seu irmão verdadeiramente cumpriu toda a lei, disse Paulo. Ah, mas quem ama verdadeiramente ultrapassa, não tem limite a piedade, a comiseração, a dó, a pena, de estar sofrendo, apanhando, apedrejado, paulada, cusparada e está dizendo, eu perdoo. E ainda diz, Pai, perdoai-os. Eles não sabem o que fazem. Quão grande é o seu amor, Senhor. Eu quero o seu amor dentro do meu ser, na minha alma, no meu espírito, no meu coração, meus pensamentos. Eu me arrependo de tanta mágoa que eu guardei no meu coração. Eu me arrependo de tanto mal que eu desejei que acontecesse. Me perdoa, Jesus. Eu não era como tu, eu só tinha conhecimento. Eu era menino, discorria com o menino, falava com o menino. Graças a Deus que o Senhor me deu as beneficências de Davi. Graças a Deus que o Senhor me deu sonhos e visões e revelações para que eu seguisse os passos de Paulo. Graças a Deus que o Senhor não me desprezou. Em meio às minhas fraquezas e tribulações, o Senhor fez com que eu entendesse cada um e pudesse chegar agora ao mistério da piedade, para ensinar os irmãos a não perderem a salvação, porque isso que estamos passando não é nada. Nós ainda vamos passar, porque o mundo vai se levantar contra nós num determinado momento em que tudo vai acontecer. Seremos perseguidos, caluniados, difamados, odiados de todos por causa do seu nome. E se nós não estivermos amando como o Senhor amou até a cruz e a morte de cruz, até as prisões, a nossa morte nas arenas que virão, nós perderemos a salvação, porque Satanás tem um exército de anjos e um exército de homens que são seus discípulos, guiados e treinados para arrancar de nós a glória da salvação. E isso acontecerá se esse grande mistério, a piedade, não se desenvolver no exercício da fé, do amor, da caridade. Se nós não exercitarmos a piedade, a pena, a dó, a comiseração, não seremos fiéis até a morte, perderemos a salvação. Jesus só não perdeu a glória celestial, porque suportou em silêncio, sofreu, padeceu, não abriu seus lábios, na sua boca não houve engano. Então convido você, meu irmão, minha irmã, a não permitir que o engano da mágoa, do desabafo, da murmuração entre na sua vida. Não deixe as mágoas, os ressentimentos, as tristezas, a revolta, a vingança tomar o seu ser. Libere o seu perdão a todo tempo, a todo momento. Mas lembre-se, só libera verdadeiramente o perdão os que têm o sentimento de Jesus, que é a piedade. Repito, a piedade não mede, não julga, não condena, não esbraveja. A piedade não deseja o mal, ela não se vinga, não faz mal ao próximo.
porque ela tem dó, pena, comiseração do estado desgraçado que está ao próximo, que não consegue controlar suas reações, suas emoções, seus ímpetos, porque estão possuídos. E a nossa luta não é contra a carne, contra as pessoas, é contra o maligno que usa elas. E o que eu vou mostrar é para te preparar, para que você seja aquele povo especial, zeloso de boas obras. As boas obras são as obras da piedade, da fraternidade e da caridade. Porque sem essas qualidades não adianta falar a língua dos homens e dos anjos. Não adianta a ciência, a fé que transporta os mortos. Não adianta conhecer os mistérios. Não adianta dar sua fortuna. Não adianta dar o seu corpo para ser queimado. Não adianta. Temos que deixar de ser menino, discorrer como meninos, pensar como menino, agir como menino. Nós temos que chegar à estatura de varão perfeito, à medida completa de Cristo, para que não sejamos mais meninos levados em roda pelos ventos de doutrinas, dos espíritos enganadores e doutrina dos demônios, e pelos homens que com astúcia enganam fraudulosamente. Antes, seguindo a verdade e a caridade, crescer em tudo naquele que é a cabeça, Cristo, piedade, fraternidade, guiados pelo Espírito da fraternidade e da consolação. Vamos nos preparar para os dias do fim, pois o Senhor nos chamou para sermos como Ele, perfeitos em unidade, unidade de amor, fraternidade, caridade, misericórdia, compaixão, bondade, benignidade, sentindo pena, dó, comiseração dos perdidos, como o Pai chama a todos, buscai o Senhor enquanto se pode achar, invocai-o enquanto está perto, deixe o homem ímpio o seu caminho, e o homem maligno os seus pensamentos. Saibam todos que o Deus que eu sirvo não tem prazer na morte do que morre. Ele quer que o ímpio se converta, que o homem maligno deixe os seus maus pensamentos e se converta ao Senhor, que grandioso é em perdoar. Deus não guarda mágoas, ressentimento, tristeza de ninguém. Ainda que abandonado, rejeitado, humilhado, escarnecido, Ele é piedade, misericórdia, Ele é sofredor. E se você escolheu para ser como Jesus, como o Pai, Cristo revela ao Pai do sofrimento daquela cruz, suportando, sofrendo, esperando, não se irritando, não esbravejando, nem se sobrecarregando. Ele está ali, paciente, manso, humilde, cheio de compaixão, piedade, benignidade. Jesus te chama, o Pai te chama, o Espírito Santo quer te preparar, Ele quer te ensinar. Na hora da sua angústia, da sua tristeza, sorria, sorria. O seu espírito, a sua alma, no seu coração, porque você tem dentro de você a vitória que vence o mundo. Você tem dentro de você a piedade,
A misericórdia, a compaixão, a pena, a dó e a comiseração dos que já estão condenados sem Deus. Sorria, porque você, dentro de você, você tem um Espírito Consolador, o Espírito da Verdade, o Espírito da Fraternidade. Sorria, porque como pai você é sofredor, capaz de suportar, sofrer e esperar, não se irritar, perdoando. E tudo que o maligno quer, que nós endureçamos nosso coração e não perdoemos a ninguém, porque as portas do céu se fecham para os que não sabem perdoar. Não sabem perdoar os que não conhecem o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Mas somente o maligno, o vingador, o irado, o soberbo, nós queremos ser livres desse espírito. Nós renunciamos à nossa vida esse espírito e perdoamos desde já os nossos ofensores, os que nos maltratam, nos perseguem, nos caluniam, nos difamam, nos injuriam, nos blasfemam, que querem a nossa morte, a nossa destruição pelas palavras de tristeza, de amargura e ressentimento. Nós os perdoamos. Nós os perdoamos de todo o nosso coração. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Em nome de Jesus. Amém. Sabe, meus irmãos, Paulo nos ensinou a conhecer todas as coisas, a ler todas as coisas, mas apenas reter o bem. Reter em nossa vida, em nossa alma, aquilo que é bom. Tudo é lícito, mas nem tudo convém. Mas devemos, naquilo que é lícito, que é justo, tirar as lições para a nossa vida. Como vocês sabem, eu fui cantor profissional há muitos anos. Amo a música desde criança. E ainda criança, eu ouvi uma canção de um homem muito conhecido no mundo. Eu acho que tanto vocês quanto eu, vocês e muitos, amaram as palhaçadas que ele fazia. Mas ele sempre foi um homem muito triste. A história fala dele, mas não fala muito acerca de uma música que ele escreveu. E quando criança eu ouvia aquela melodia e eu chorava muito. Eu não sabia por quê. Quando cresci, eu continuei amando aquela melodia, mas eu não sabia a tradução da letra. Até que um dia me conseguiram a letra da canção. E eu sempre amei essa canção, mas nunca tive interesse de colocá-la na minha vida dentro da igreja. Mas recentemente, quando eu passei por esses grandes tormentos, que graças a Deus eu passei, foi necessário. E como Paulo fala, todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus, daqueles que são chamados por seu decreto. A gente percebe que até as desgraças contribuem. E no mesmo momento de solidão, de tortura, de tormenta, de tristezas profundas e o vazio que me batia na alma, eu tinha que sorrir, não deixar os irmãos perceber que eu estava tão desgraçado, tão arrebentado, tão atormentado, torturado na minha alma, no meu espírito, no meu coração, nos meus sentimentos. Eu não podia permitir que os irmãos entendessem o tamanho da minha tristeza, da minha agonia e o vazio que eu trazia na minha alma. E quando tudo parecia terminar e que nada mais restava,
de todos os meus sonhos. Eu me lembrava e cantava no meu silêncio essa música, assim como cantava também quando choras pelas vezes que tentaste. Podem ficar sentados. E tantas dúvidas, tuas lágrimas que choraste. Solo tiene pena y tristezas, el futuro incierto le espera. En paz, en medio de la tormenta. Puedes tener la tormenta, tem esperança quando não puder seguir. Então tudo que me restava era fé e esperança quando eu não podia seguir, e buscar ter paz em meio à tormenta, em meio à angústia e aflição. É encontrar forças aonde a gente não tem. E temos que buscar, com certeza. Sabe, meus irmãos, nós temos que estar trocando informações, experiências, entendimento, discernimento, juntamente com todos. Quando a palavra fala humilhar-vos debaixo da potente mão de Deus, para que a seu tempo vos exalte, lançando sobre ele toda a vossa ansiedade, está dizendo que a ansiedade, ela nos mata. E a ansiedade é o espírito de maior força e poder nas horas de aflições, da tormenta e nas horas de tristeza. O inimigo tem praticamente certeza que quando a ansiedade nos pega, ele ganha parada. Porque na ansiedade nós duvidamos de Deus, da sua bondade, benignidade, duvidamos do seu amor, da sua piedade, da sua misericórdia. E como eu vou estar pregando um assunto tão importante, eu quero de antemão compartilhar com vocês, já preparar a tua alma para esse assunto tão importante, que é a certeza que Satanás tem, juntamente com seus filhinhos, seus demônios, de que eles vão tirar a salvação da nossa vida pelas aflições, pelas tormentas e pela tristeza. Então, há 14, 15 anos, eu canto esse louvor. Mas só eu sei porque canto ele. E muitas vezes, chorando, eu perguntava para Deus o que ele queria me dizer, e ele foi me instruindo. Então, quando nós choramos pelas tristezas, as dúvidas, nas lágrimas que choramos, é a incredulidade batendo, é a ausência da fé, porque a dúvida não é da fé. Então, nós passamos a ter pena de nós mesmos e tristeza pelo que estamos passando, e a ansiedade vai entrando e vai nos atormentando para que não tenhamos, meus irmãos, esperança e venhamos até condenar a Deus. Esse é o objetivo do maligno. E tudo que nós precisamos é ter paz, que é a ausência das lutas, das violências da alma e do espírito. A paz é a ausência das perturbações emocionais, as necessidades sociais. A paz é a tranquilidade de espírito e a ausência de conflito dos pensamentos. É o entendimento recebido de Jesus Cristo pela instrução que nos é dada através da doutrina, que é segundo a piedade,
que hoje nós entendemos claro e precisamente, é também a harmonia entre o Pai, o Filho e o Espírito Santo e cada um de nós, juntamente com aqueles que sofrem conosco. É um sossego, é o repouso, é o descansar na esperança da glória a Cristo Jesus, é a concórdia com a verdade que já foi revelada e é o bom entendimento trazido pelo Espírito Santo através da palavra, porque foi o que Jesus nos ensinou. No mundo tereis aflições, mas tende bom ânimo, eu venci o mundo. Então, nos é restabelecido o entendimento e nós passamos a ter uma comunhão melhor e agradável e amigável com o próprio Deus, que o inimigo quer arrancar isso de nós. E veja a coisa tremenda. Humilhai-vos debaixo da potente mão de Deus para que a seu tempo... Então, nós não podemos ter pressa. Que a seu tempo nos exalte, lançando sobre ele toda a nossa ansiedade. Toda a vossa ansiedade, porque Ele tem cuidado de nós. Na pior das circunstâncias, o Senhor está cuidando de nós, e nós não podemos esquecer que na tribulação nossos pecados estão sendo perdoados. Não podemos esquecer disso jamais. Nossos pecados são perdoados no momento da tribulação, porque é o momento da nossa humilhação, da nossa esperança. É o momento em que nós dependemos inteiramente do Altíssimo, o Pai das misericórdias, o Deus de toda a consolação. Por isso a palavra diz, lançando sobre ele toda a vossa ansiedade, porque ele tem cuidado de vós. E sede sóbrios, vigiai, porque o diabo, vosso adversário, anda em derredor, bramando como leão, buscando a quem possa tragar. Muita gente pensa que o dragão vai tragar a minha vida, a sua vida, a nossa vida. Um leão de verdade, cabeludo, cabeça grande, com unhas e dentes e patas enormes. Não, o leão aqui é Satanás, é o diabo, que quer tragar a nossa alma, os nossos pensamentos, nosso espírito, a nossa vida espiritual, através dos momentos de tormenta. Sofrimentos, às vezes, intenso fisicamente. No momento de tortura e suplício, o sentimento persistente de dor, muitas vezes física e moral, que dói diretamente na alma, gerando em nós a pena de nós mesmos, a aflição, a angústia. Essa é uma certeza que ele tem, e eu vou estar pregando no livro de Sabedoria, capítulo 2, para você, toda essa revelação espetacular, e dizer que durante todos esses anos eu cantei paz em meio à tormenta, e eu estudei tudo isso para suportar hoje o que eu estou suportando. E quero que você também não se esqueça, e essa oração que eu acabei de fazer, ela vai acompanhada desses dois louvores, que é para você vencer o revés das aflições, das angústias, das desgraças, desse sofrimento, que para Satanás é a certeza absoluta que nós vamos murmurar, blasfemar de Deus, gritar e até xingá-lo, dizendo que ele nos abandonou. Não, ele não nos abandonou. É ele, assim como Cristo, que está sofrendo em nós. É o Pai das misericórdias, o Deus de toda piedade e de todo sofrimento, que está sofrendo conosco. Nós somos representantes fiéis dele aqui na terra. E Satanás quer que sejamos fiéis dele, murmurando, reclamando, blasfemando e desmoralizando a Deus. Isso é um plano diabólico. Eu vou estar lendo para você, pregando. É uma mensagem tremenda. Então, grande é a quantidade de coisas más, desordens, rebuliços, abalos emocionais, amarguras, ansiedade, sofrimento, que vai vir contra a nossa vida, para que nós blasfememos de Deus. Então, ter paz em meio à tormenta, é preciso ter a certeza absoluta da ausência, meus irmãos, das lutas violentas internas e as perturbações emocionais através dos maus pensamentos. Quantas vezes eu me sinto igual a você? Meu coração também almeja algo real. Mas o Senhor vem a nós em espírito e em verdade. Ele nos ajuda a seguir. Ele nos dá a sua paz em meio à tormenta.
E você também pode ter paz, sossego e repouso em Cristo Jesus, pelo bom entendimento recebido através da palavra, mantendo o teu sossego, a tua harmonia com o Espírito Santo, através do entendimento recebido de Jesus, aonde você pode, com certeza, estar na ausência dos conflitos e nos combates internos, pela tranquilidade de espírito, pelo equilíbrio, pela sobriedade. A paz é a ausência das lutas violentas e as perturbações emocionais, e muitas vezes pela saudade que você tem de estar entre os entes queridos, curtindo, brincando, se divertindo, mas por causa do teu chamado para a vida eterna, o inimigo está apostando que você vai desistir de Deus. Então eu quero cantar essa canção para você, para você ter certeza que as aflições deste tempo presente nada se comparam com a glória que em nós há de ser. Quando choras pelas vezes que tentaste e tantas dúvidas nas lágrimas que lloraste, solo tiene pena y tristeza el futuro incierto que espera. En paz, en medio de la tormenta, cuántas veces yo me siento igual que tú, y corazón anhela algo real. El Señor ven a mí y me ayuda a seguir en paz. Esperança quando não pueda seguir, al contorno de seus pedaços, el Senhor guiará tus passos em paz. Esperança quando não pueda seguir, ar contudo deixa os pedaços, o Senhor guiará dos passos em paz. Quantas vezes eu me sinto igual que tu, e coração anela algo real. El Senhor vem a mim e me ajuda a ser em paz, em meio de la tormenta, pode estender, passe la tormenta,
vaga esperança, quando não pueda seguir. Al contorno de esos pedazos, el Señor guiará tus pasos en paz. Em meio de la tormenta, em paz, em meio de la tormenta, em paz, em meio de la tormenta. Ter paz em meio à tormenta é ter certeza absoluta que o viver é Cristo. Em meio à tormenta, às aflições e tribulações, o viver é a piedade, a misericórdia, a compaixão, a caridade, a bondade. O viver é a piedade manifestada com dó, pena, comiseração, condescendência, benevolência por aquele que nos maltrata, nos persegue, nos calunia, nos difama, sabendo de antemão que eles, muitas vezes, não sabem o que estão fazendo, e se sabe o que estão fazendo, não sabe o que será o castigo eterno. Então nós, que temos consciência de que escolhemos ser amigos de Jesus, amigos de Deus, filhos de Deus, não podemos proclamá-lo e na hora da aflição, da tribulação, simplesmente fazer de conta que ele não existe. Ele nos avisou: odiado de todos sereis por causa do meu nome, sereis perseguidos, caluniados e difamados por causa do meu nome, mas aquele que perseverar até o fim será salvo. E a perseverança está na piedade, na misericórdia, na compaixão, na bondade, na benignidade e sobretudo na caridade, porque não adianta ter conhecimento, entendimento, discernimento, sabedoria, uma fé tal que transporte os montes, conhecer toda a ciência, falar a língua dos anjos, a língua dos homens, as línguas estranhas, se a gente não tiver caridade. Pode transportar um monte para o meio do mar, mas se não tiver caridade, nada disso nos aproveitaria desse pau. Então nós temos que nos preparar para viver as aflições. No mundo tereis aflições, no mundo tereis angústia, tereis tormento, no mundo sereis torturados, apoquentados, no mundo haverá sofrimento e devastação da sua vida moral, social, espiritual, financeira, no mundo sereis assolados, azucrinados, mas sobretudo mortificado. No mundo tereis sofrimentos morais, de honra, sereis roubado, indignificados. No mundo tereis grande agonia e sofrereis grandes opressões dos inimigos da nossa alma, dos inimigos de meu Pai, disse Jesus. Mas tende bom ânimo, eu venci o mundo, então não vos inquieteis por coisa alguma. A vossa preocupação não expresse o vosso aborrecimento. Na dor, tem paciência. Na violência, tenha paz. Ainda que aflige a tua alma, não permita que a amargura, os ressentimentos, as mágoas e a tristeza te façam murmurar para abandonar a piedade, a fraternidade e a caridade. Ainda que você sofra uma tortura violenta, lembre-se, Jesus já passou antes para nos deixar um exemplo. E eu, meu irmão, minha irmã, carreguei essa canção que eu vou cantar para você desde criança. Embora não soubesse o seu significado,
Então eu sempre escolhi sorrir quando a dor me torturava. E quando a saudade aumentava, eu sorria para vencer os dias tristonhos e vazios, escondendo de tudo e de todos a minha agonia. Sorria quando imaginava que tudo estava por terminar, e nós temos que sorrir, porque realmente tudo vai estar para terminar. Quando chegar a hora da nossa partida, em meio à agonia, à tribulação, aos reveses da vida. Então eu peço para você que quando nada mais restar, entregue a tua alma, teu espírito, como Jesus entregou o Pai. Em tuas mãos entrego o meu espírito. O meu sonho de estar contigo para sempre e eternamente. Sorri, meu irmão, minha irmã, quando o sol perder a luz e sentires uma cruz nos teus ombros cansados, doridos, sorri. Porque Jesus já não brilha mais a sua luz no mundo em cuja apostasia tão grande, o abandono da fé, ninguém se preocupa mais se há salvação ou se há condenação. Ninguém quer entender mais, pelo contrário, se tem raiva e ódio de um cristão, porque ele ainda acredita ser filho de Deus, ele ainda acredita ser do Senhor, ele acredita na esperança da glória, Cristo Jesus gerado em sua vida. Então, quando tudo parecer estranho ou distante, não permita que a incredulidade tome a sua vida. Não permita que a dúvida te arrase, te acabe e te leve para o lugar que eternamente não tem fim, aonde somente a dor, a tristeza, a angústia eterna, o pranto, a lágrima e o ranger de dentes não tem fim. Então sorria em meio à dor, sorria quando tudo estiver para terminar. Sorria quando nada mais restar do teu sonho encantador. Sorria quando o sol perder a luz e você sentir apenas a cruz nos teus ombros, cansados, doridos, sofrendo. E em meio às lágrimas, sorria, vai mentindo a sua dor. E ao notar que tu sorris, todo mundo irá supor, assim como aconteceu com a igreja primitiva, todo mundo irá supor que em meio à dor, em meio a lutas e tribulações, em meio ao cansaço dos seus ombros doridos, todo mundo irá supor que aquela cruz que pensava em te destruir e o sol em você iria se apagar, ele vai estar brilhando no teu sorriso. E o teu sorriso vai encantar o mundo, e eles irão supor que você é feliz. E nós temos que mostrar que nós somos felizes em meio à dor, porque nós conhecemos aquele que é o vencedor, Jesus Cristo, o autor da nossa vida eterna. Sorri quando a dor te torturar, quando a saudade atormentar, nos teus dias tristonhos, vazios, sorri. Quando tudo terminar, quando nada mais restar do teu sonho encantador, sorri. Quando o sol perder a luz
uma cruz nos teus ombros, cansados, doridos, sorri, vai mentindo a tua dor. E ao notar que tu sorris, todo mundo irá supor que és feliz. Mais tristonhos, vazios, sorri. Em todo tempo, gritam somente que a dor que você carrega e sente é a dor do teu Senhor. A tua angústia, o teu tormento não é teu, mas do teu Senhor. E é certo, se com teu Senhor sofreres hoje, com teu Senhor reinarás para sempre. E não se esqueça que esse é o momento do julgamento, não teu, mas do mundo. Por isso é necessário sorrir quando a dor te torturar e a saudade atormentar os teus dias tristonhos, vazios, sorri. Não permita que a tristeza te consuma. Lembre-se que na hora da dor e da angústia, Jesus liberou o perdão a todos os que lhe afligiam. Na hora da tristeza e da dor e o sangue rolando, Estevão também disse: veja os céus abertos e o Filho do Homem ao lado do grande Deus.
Ele estava se preparando para partir ao encontro do Senhor, liberando o seu perdão. Então sorria, sorria. Vai mentindo a tua dor para o mundo, sorrindo. E ao notar que tu sorris, todo mundo irá supor que és feliz. Feliz porque você tem um coração igual ao coração de Deus para liberar o perdão, a misericórdia, a compaixão por aqueles que não sabem para onde vão. Feliz porque sobre você repousa o Espírito da glória de Deus em Cristo Jesus, cheio de compaixão, comiseração, dó, pena e da certeza absoluta que os que te ferem e te magoam vão lamentar a sua própria pena para sempre e eternamente. Sorria, porque o teu encontro será com a piedade, com a misericórdia, porque ele disse: terei misericórdia de quem tem misericórdia, e tudo o inimigo vai fazer para arrancar de nós a misericórdia, para que não tenhamos misericórdia, porque ele nunca teve misericórdia, mas nós como Pai vamos ser gerados nessa imensa misericórdia, para recebermos a misericórdia pela própria misericórdia, a caridade que suporta todas as coisas. E a piedade que perdoa tudo, tudo, tudo. E assim que eu e você temos que ser.